aí, galera? Vou compartilhar com vocês mais um pack de armas. Esse aqui é o pack de armas Green Tiger, que significa tigre verde, devido às novas texturas que tem nas armas, que são como se fosse aquelas listras de tigre, só que da cor verde. São 8 armas. Vou fazer a demonstração delas aqui, começando pela Desert Eagle. Como vocês já podem ver aqui na mão dela, olha só a textura que louca, com essas manchas aqui de tigre verde e preto nas armas, ó. Olha só que legal. Elas são todas refletivas também, possuem uma camada refletiva nas armas. Olha só, show de bola, ó. Olha só essa textura aqui bacana, muito legal, ó. Desert Eagle com a estrutura 3D tá perfeita também, ó, redondinho o cabo ali, ó, tá da hora também a arma aqui na mão dela, ó. Olha aí. Vamos ter também a Chromegun, também no mesmo estilo, ó. Aos reflexos do sol quando bate. Dependendo de onde você olha, você vê aqui as texturas bem legais. Olha só essa textura, ó. Tá bem realístico na arma, ó. Você vê até os parafusinhos ali, tudo de boa. A base que segura. A mira ali da arma ali, ó. A estrutura 3D também tá muito boa. Show de bola. Vamos ver aqui na sombra, ó. Nas partes mais escuras do cenário. Olha só a interação dos reflexos, que bacana. Tá bem legal, ó. Olha aqui, agora dá pra ver direitinho, ó. Show de bola, ó. Muito show. Muito bonita ficou essas armas. Vamos ter também a escopeta de combate. Olha só a escopeta de combate também, ó. Tem um super silenciador aqui bem comprido, com as texturas em HD. Já tem até duas partes. Tem a verde aqui, que é o estilo tigre. E aqui mais à frente aqui o estilo militar aqui, ó, um camuflado. Tá tudo em HD as texturas, ó. Deixa eu tentar demonstrar de novo aqui. Você quase consegue enxergar aqui no, na parte verde listado uns nomezinhos ali da arma, ó. Perto das bolinhas. Tá bacaninha, mano. Muito, muito louco. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo chegar perto. Olha aí os nomes aí, ó. É esses nomes aqui, ó, que você enxerga, ó. De tão perfeito que tá a textura, ó. Em alta resolução. Deixa eu tentar demonstrar o que é isso aqui que tá saindo aqui do lado da arma. É, acho que é a trava, ó. Ela tem até a trava aqui, ó, perfeita. A estrutura 3D da arma tá muito boa, ó. Aqui o ferrolhozinho aqui, o de alça, de pendurar alça, ó. Tem um ferrolhozinho aqui, bem feitinho, 3D, os parafusos, tudo. Muito boa a textura. Show. Silenciador também HD. Que é difícil mostrar aqui. Mas tá show aí. O nome no silenciador, tudo, ó. Gigante silenciador, você consegue enxergar. E é isso aí, ó. Muito show de bola. Temos também a MP5, também no mesmo estilo. Com as listras de tigre verde, ó. Muito legais também. Olha, show de bola. Essa MP5 aqui, SMG, já é tradicional, né? Esse modelo de armas. Hurry the fuck up, man! Here.
Temos AK-47 também, a tradicional AK-47, com as texturas em HD, a madeira, aqui os detalhes em madeira, tudo em HD, alta definição, até o pente aqui, a textura do pente, ó. Show de bola, a estrutura 3D, muito louco. Olha aí. Muito legal. Muito legal. Olha a textura, a estrutura aqui da ponta, ó, bem realístico. Ó. Além da AK-47, temos a M4. Olha só a M4 aqui, ó, totalmente no efeito aí do Tigre Tiger. Também tá muito louco, ó. Textura em HD. Você vê as letras ali, ó. Tá escrito ali, uso restrito militar, alguma coisa assim. É show de bola, ó. Estrutura 3D da arma muito louca também. Olha só a arma. Vamos ter também aqui a Cut Gun em HD, ó. Olha só o silenciador, a estrutura, ó, como tá bem realístico, ó. A textura, o nomezinho aqui da marca, do modelo. Tá show de bola. Olha só. Telescópio. Na realidade, essa Cut Gun aqui, eu que adicionei, ela é a Sniper. Se você colocar essa arma aqui no lugar da Sniper, ela vai funcionar de boa. Aquela mira lá da Sniper. Porque ela veio duas Sniper e essa daqui era uma delas. Aí eu apenas renomeei. Se você quiser utilizar esta arma como a Sniper, é só renomear o nome Cut Gun por Sniper. Se você quiser deixar ela assim do jeito que está mesmo, no lugar da Cut Gun, é só deixar do jeito que está e instalar. Porque vai ter uma Sniper nova aí também. Então aqui, ó, como vocês podem ver, ó, show de bola a arma, texturas, ó, em HD você enxerga tudo, ó, os nomes aqui tudo, ó, Made in USA, telescópio aí gigante da arma, olha aqui, ó, texturas, você enxerga tudinho, estrutura 3D tá muito boa. A marca aqui do cavalo Pegasus. Telescópio, ó. Show de bola, ó. E ela funciona de boa. Com uma Cut Gun. E agora temos a Sniper. Olha só a Sniper que eu deixei. Eu deixei essa tradicional aqui, ó. Gigante, ó. Tanto essa Sniper quanto a Cut Gun, as duas têm essa mira aí, ó, desse jeito, tá? Aí vocês podem estar escolhendo como montar o seu pack de armas aí. Olha só a Sniper que bacana. Olha só que bonito os reflexos, tá muito bacana, muito legal, ó, os efeitos do chroma, ó. Ó que da hora. Muito real. Os telescópios aqui das armas aqui, ó. Gigante, ó. Perfeito, né? E é isso aí, galera. Quem quiser esse pack de armas. Green Tiger, o Tiger Green. Que é o Tigre Verde. Só tá baixando aí no meu blog, beleza? Então, galera. Então, fui!